long as you're not a Calphionian, you're welcome to stay here as long as you wish. It is recommended to not become enemies. I would give my life for her. Poxa, tem coisa pra cá, né? Bora, bora. Beleza aí, quem tá aí, mano? Quer deixar um salve. Ô, cavalo. Olha o cavalo, né? Bora, pô. Bora. E aí, beleza? Tudo certo?
Caralho, não tem espaço. E agora? Já no chão não. Olha. Que loucura. Tem que podia ter um baú aqui, né, cara? Um baú aqui pra ajudar seria legal. Deixa eu ver aqui um. Armazém. Caramba, tô longe pra caramba. Tem que ficar quieto. Bora lá, bora lá. Chama o pai, chama a mãe, chama o filho, chama a avó, chama o que puder. Bora. Level 25 aí. Tá meio cavalinha rápida. Mas eu não. Por que que a bonequinha tá piscando, cara? Pastel. Eu quero abrindo Spotify. Ah, chegou no cavalo. Que loucura, tem vários baús, cara. Meu pai amado. Como que eu faço, cara, pra juntar essa coisa toda? Me atrapalhando todo aqui. Pô, por que ele tá dando essas duas opções? Ah, contra o cavalo. Oh, meu Deus. Preciso de espaço.
Tô enchendo os baús, essa loucura. Deixa eu ver esse baú aqui. Não sei dizer qual é o melhor, não. Vou cair nessas porra desse vídeo. Ah, mas tem aqui que eu posso arrumar só uma dica. Esse olhinho, esse papel aqui que eu não sei pra que serve. Tô aprendendo a jogar, tá? Tá massa, né? Por isso aqui, cara. Trava aqui um espacinho. Comprar. É barato esse? Comprei espaço. Olha. Ah, tá. Vou já ter uma boa diminuída. Eu nem sei se quantas pérolas eu tenho. Nenhuma. Para agora. Voltamos ao que a gente veio fazer. Ô, galera, ô, caralho, vai, caralho, ô, tranquilo. Ó, caralho, vai. Tchau. Bora, cavalo, bora. Pô, por que que ela tá brilhando, cara? Ela fica com fome. Não sei, não, mas eu acho que não. Achando que ela tem que comer também. Oh, oh. Não. Ó, fica mais rapidinho a missão aí. Olha, que rápida a missão. Eu vou pegar um. Daí, Kim, é tu que tá aí na live? Quando não fala muita coisa, é tu, hein? Eu conheço tu. É tu, é tu? Se tu estiver jogando, mano,
Se tiver, fala aí, pô. Dá um salve aí pra nós. Dá um salve quem entra aí. Ficar feliz da vida aí. Tá um foguetinho, menino. Parecendo um. Ó. Eita. Começar com ela. Começar com ele aqui. Pô, eu não sei que imagem que é um. Poxa, que segundo que eu chamo o cavalo. Deixa eu ver, vem cá, deixa eu ver. Esqueci que eu não chamo o cavalo. Putz. Tem um pouquinho a camisa de cavalo, forrão. Pode ir aqui. Opa, eu vou deixar o cavalo aqui. Porque senão. Vizinho facinho, cara. Não era pra me matar, mas eu matei. Sensação. Porra, dá até gosto de fazer uma coisa. Cavalo! Olha, primeiro eu tenho que dar uma conversadinha com a minha esposa, certo? Eu vou conversar com ela, aí amanhã provavelmente eu já te dou uma resposta. Vou conversar com ela e com a minha mãe.
Eu vou pegar todas as missões rápido. Ah, não vou chorar, velho. Não dá pra pegar as missões tudo rápido. O que serve isso? Não sei. Eu não sei para que serve isso. Deixei esse cavalo em algum lugar aqui no SBO, né? Sempre ele morre, né? Ele dá um... Yeah.
Bora lá, bora lá. O que tiver aí, ó. Esperar um videozinho, né? O chapéu.
Pesão mesmo.
Caramba. Cara, não vou sair daqui agora. Caí do meio do nada. Agora fodeu. Agora fodeu rolar. Quero só. Pô, por que fizeram um rio desse tamanho, cara? Aí como que eu faço pra ir agora? Fodeu. Tem que ser uma planta estragada.
Given skills, that's right. I'm Orc Hunter Bunny. Combat is not about strength, but agility. This camp should be connected with Northwestern Gateway.
God-given skills, that's right. I'm Orc Hunter Buddy. There is no one who knows more about orcs than me. Combat is not about strength, but agility.
É, meu povo, é. Não é fácil não, upar o bonequinho. Ai, vamos lá. God-given skills, that's right. I'm Orc Hunter Buddy. Take a good look. The strongest take the place.
um endereço. Já volto aí, já volto aí.
become a harpy's toy, keep your eyes open. É, só de boa quem tá assistindo aí, ó. Pensei que eu não ia conseguir essa missão.
aí, beleza? Porra, cara. Pô, demorou pra caramba, mano. Foi mal. Cara, não tava atualizado, tava no sistema aqui da... Ah, velho, pô, tô chateado, cara. Eu não comuniquei com vocês aí, velho. Olha, tô bem triste, na moral. É, o chat do Streamlabs não aparece ali, cara. Pô, tô putaço, velho. Ah, mano, falaram um monte comigo aí, ó. Porra, essa OBS aí é um filho da mãe. Pô, que merda, cara. Não gostei, cara. Pô, tinha um monte de gente falando comigo e não apareceu ali pra mim, cara. Só agora. Pô, triste, triste. Ô, Bruce, se tiver ainda aí, mano, eu comprei o jogo, velho. O jogo tava na promoção por R$8, oito e pouco. E aí, comprei o jogo que eu me encarnei, entendeu? Achei o jogo massa. Eu peço desculpa aí quem tava aí na live, mano. Devia estar um monte de gente, mas pra mim não atualizou ali no lado. Tá ligado? Eu peço desculpa de coração. Agora que tá atualizando. Nossa, matar 80 bonecos. Isso é pra caramba. Porra, mano. Ô, Gui. Já lançou, mano? É sério? Eu quero jogar, pô. Ou sei lá, Valorant lá. Eu quero jogar, é sério? Eu achei massa pra caramba. Um jogo que provavelmente o cara não vai se incomodar tanto com o CS. Porque ninguém é bom igual todo mundo. Tá? E a gente vai gostar, hein? Eu acho que vai gostar também, mano. De repente não gosta, né? Pô, desculpa aí, Salé. Você estava trocando altas ideias ali comigo e... Tá ligado? E não apareceu aqui do lado, tá ligado? Eu uso o OBS Streamlabs lá e não apareceu, velho. Eu vou acabar botando só o OBS aqui pra fazer live. Eu tenho dois monitores aqui do lado, cara. Eu tenho o meu normal aqui. Eu tenho um monitor normal, só que o OBS que não atualizou, tá ligado? Não sei se é da internet. Ou... Eu tenho um monitorzinho aqui que eu tô... Que é muito baratinho, só pra ver o chat. Agora tô ouvindo bem o que tá falando, tá ligado? Mas antes não tava conectado. Pô, eu fico puto com isso. É, tipo assim, ó, o cara faz a estrelinha e tal. Mas, pô... Tem que responder, tem que ser parceiro dos caras, né? Dos caras que entram, né? Aí tava aí, nem sei quantas cabeças que tinha antes. Eu tenho outro monitor aqui. Eu vou, sei lá, de repente eu vou botar uma net melhor, mano. Aí pro CS vai ser legal, velho. Poder fazer... O Valorant lá, eu quero jogar. Tomara. Se foi lançado, eu quero já baixar amanhã, sei lá. Deixar baixar pra mim jogar. Que eu achei massa, pô, um competitivo diferente. Ele lembra muito outros jogos, tá ligado? Ele é muito novo. Esse jogo tem que encarar também, tá ligado? Eu gosto. Eu paguei baratinho, mano. Que jogo legal pra caramba. Só que tem uma invenção que o cara tem que fazer muita coisa. Mano. É tudo fraquinho, tá ligado? Pô, vai jogar um CSzinho, mano. Boa jogatina lá, sei lá. Hoje eu não vou jogar mais. Provavelmente amanhã, se der certo, eu não vou jogar CS. Eu queria jogar CS mais. Sabe como que é, né?
Tá, eu tenho que treinar, eu tenho que começar a jogar de novo pra treinar, aí eu jogo. Amanhã de repente eu vou ficar com meu filho à tarde, aí eu vou pra vocês. Um abraço e sei lá. Obrigado por ter dado um visu aqui na live. De coração. Cada vez me melhorando mais. Tentando melhorar mais. Né? E Adão aí, quem estiver aí na live, puder deixar seu salve. Pra mim saber quem tá aí na live, mano. Desculpa aí que eu não respondi. Porque também não apareceu pra mim na minha coisa. O Bruce apareceu aí. Mas eu acho que o Liz também. Peço desculpa porque eu não tinha respondido. Se puder colar aí mais vezes. Abriu o baúzinho aqui. Não. Ah, não tá atualizando, tá ligado? Pô, eu tô pé da vida com isso, cara. Mal pra caramba. Pô, tá faltando 8, 10, 10 cabecinhas. Vou dar um hit mais rápido. Chama aquele bichinho preto, cara. Olha só. Que isso aqui, velho? Eu peguei uma espada que não é pra mim. Pô, quem tiver aí na live puder deixar seu salve pra nós saber quem tá aí na live aí, ó. Pô, ficaria bem feliz, hein? Ó, oh, agora veio o monstrinho. Olhada, monstrinho. Agora eu vou fazer refinar essa parada aqui. Agora dá, né? Tem que refinar ele pra mim fazer a missão. Boa. Deixa eu pegar essa missão aqui. Porra. Quem quiser comunicar aí no chat, cara, que tiver. Que joga. Esse jogo aqui, velho, puder conversar comigo aí, como porque eu não sei jogar. Aí eu quero aprender. Eu que não sei jogar, é que eu tô aprendendo bem. Pô, cara, meu Deus. Eu vi a missão. Cadê? Cara, ô, que bichinho chato, hein? Bate na mãe, pô, coisa chata. Eu tô negando a missão, por isso que eu não tava, né? Desculpa aí quem entrou aí. Antes, peço desculpa a todos que de repente posso ter. Poxa, olha aqui, ó, minha bonequinha tá bonitona, ó. Ó, dá um rebolado bonito, ó. Outro lá, 36 já, velho. Passa rápido. Pra mim é bom. Gostei. Oh. Bora. Ai, coisa chata. Esse cara aqui são chato. Vai, mano. Sai daqui, são chato, cara. Pô, eu tenho que vir aqui. O que eu tenho que fazer aqui, velho? De novo. Ah, NPC. O que eu tenho que fazer com a NPC aqui? Ah, procuro um NPC. Ah, tá. Um NPC. Tá,
poder fazer, né, os bagulhos. Ô, Bruxo, tá aí, Bruxo? Tava conversando comigo antes. Pô, eu não achei NPC nenhum, cara. Tá aí, bruxeira. Pô, eu não tô achando. Ah, aí. Beleza. A gente vê aí, ó. Deixar seu boa noite. Eu provavelmente vou encerrar a live às meia-noite pra eu poder dormir aquele soninho gostoso. Eu sonho da hora. Tá? Tô fazendo live já há uns 3 horas de quieto. Até queria poder fazer mais, mas aí, como a live pra mim não é render ainda, então. Então aí eu faço só pouco tempo, né? Sábado de repente eu faço mais, sempre. Tá? Se eu quiser colar aí, ó, todo sábado domingo eu faço. Só não tenho horário fixo porque eu tenho filho, né? Aí eu não tenho uma base de horário de quanto. Ó, é pra cair aqui mesmo. O moleque foi sozinho, então. Se ele foi sozinho, que ele que mora. Ah, ele segue. Ah, aqui, ó, velho. Olha na tela aqui, ó. Mostra o quanto. É isso, deixa eu ver massa. Quem tiver aí, ó, quiser deixar uma contribuição. Ou um follow. Se não é inscrito no meu canal aí, eu ficarei bem feliz. Na moral. Né, que aqui é forte. É gostoso bater. Olha, chegou uma defesa. Poxa. Tá. Deu? Que missão fácil. Deve deixar seu follow aí, ó. Seguir o novo canal para as próximas lives. Tô fazendo. Tô gostando de fazer live. Apesar que meu PC não colabora. Eu queria fazer também CS, eu queria fazer também League of Valorant, que tá chegando aí pro Brasil, que eu vou fazer. Coisa chata, hein? Só que, né, eu não consigo fazer. Eu não consigo fazer CS ainda por conta da minha internet, que tem, é uma porcaria. Não é que é uma porcaria, né? Eu não vou falar assim, cara. Não tá entrando em missão, velho. Tem que ficar aqui? Não. Aqui então? Não. Tem que fazer a primeira missão? Tá. Chato. Vai. Aquela é seguida, né? Aí tá, tem que fazer uma seguida aqui, vai. Tá, bonequinho. É massa, cara. Gostei do jogo. Pra o cara não se estressar, o cara ficar de boa. É bem. Bem suave. O que eu tenho que fazer aqui, cara? Tô de destruir esse bagulho. Derrota o lutador de Chumbaio. Cadê o Chumbaio? Lutador. Ah, deve ser esse nome aqui. Não. Nada. Ai, tá lá em cima, mano. Por que que a parada não volta pra... Ô, pai, ele tá lá em cima, né, mano? Não pode ser. Poxa, cara, demora. Isso que é foda. Como é que demora pra subir? Porra, tinha que ter uma asa pro cara voar. Isso tem um sim. Tá, é lá embaixo. Vai, meu querido, vai. Vai, não bate em mim, não bate. Isso, pode bater. Vai, corre, vê se tu corre. Corre, não vai, cara. Se puder aí, ó. Se puder dar um.
conversar comigo, mano. Eu acho que não tem comunicação, tá ligado? Eu fiquei aí uma hora fazendo live pra ninguém. Não, na real tinha uma pessoa só, só que ela não se identifica, né? Pô, eu acho legal quando a pessoa se comunica comigo. Pode se comunicar aí, cara, que eu não tô pedindo dinheiro, não, tô pedindo comunicação. Claro, né, que se puder me ajudar a melhorar a live, pra mim, tá super feliz. Mas é meio difícil, né? Uma crise, que acho que a gente tá vivendo demais. Nossa, tá difícil. Olha, fiz a missão. Ah, seu chatinho. Porra. Quer morrer mesmo? Bora lá terminar essa missão, que eu acho que vai. Vou jogar até uma meia-noite 10 rasgando assim, pra completar 3 horas. Sei lá. Mas eu tô caindo. Poxa, que coisa chata. Vai sair aqui o monstro. Bora então. Pô, aqui já tem um ano, então não é nada. Ah, eu vou ficando com o negócio doido. Tô nem aí. Esse anjo assim aqui, ó, geralmente o cara mata. Mas o objetivo da missão. Ah, mas eu já pico que paguei um level já, ó. Eu já destruí porque se eu faço uma matança só e. Bum! Foda que esse jogo eu achei que tem muito botão, tá ligado? O cara tem que ficar. É missão pra dar pau. É uma missão no F, uma missão no outro, uma missão no outro. Parar aqui, ver atualizar aqui, ok. O meu chat não tá atualizando de vez quando aqui no OBS. Sou obrigado a atualizar manual. Atualizar aqui, ok. O meu chat não tá atualizando de vez quando aqui no OBS. Sou obrigado a atualizar manual. Tava funcionando. Bora.
Coisa chata, por que não batem nele, rapaz? Isso pra caramba agora, hein? O que é isso aqui, cara? Uma espada que eu não posso usar. Caçador, mago ou... Tudo que eu não posso usar, velho. Meu Deus. Tá bom. Vem item pra mim se eu não posso usar ele. Putz, caralho, é ruim, tá bom. Já volto aí que tá aí na live, já volto aí, só vou lascar o meu dente, tá? Oh, chegou no lugar certo pra mim.
backup aqui. Como que eu faço pra ganhar esse conhecimento aqui, cara? Pô, e agora, cara? Como que eu vou entrar nessa missão, cara? Tipo espírito negro aqui, cara. Não sei, né? Um equipamento para trocar, para tá fazer. Ferreiro, né? This is the Delphine Knight's castle, but it's also a battlefield. Are you here for support? Caralho, mano, tá difícil.
the new recruit to move the muzzle away. The harpies suddenly started attacking. We have to reduce damages first. Castle's become a mess. Feels like something big is targeting us. Segui, rapaz. Achei que ia ser muito difícil, mas não. This is the Delphay Knight's castle, but it's also a battlefield. Are you here for support? Vou encerrar aqui mesmo. Umas magizinhas aqui agora. Som pesado agora. Deixa eu encerrar a live então.
É, minha gente, vou encerrando a live agora um pouco, porque bateu o sono pesado. Como tá que sono gostoso veio. Eu vou encerrar a live aí por hoje. Obrigado por quem assistiu aí. Depois eu vou fazer uma parte de reprise dessa live. Tá? Valeu mesmo. Boa noite.